Boa tarde, estamos aqui no hotel em Dubrovnik, Croácia. E esse hotel é bem interessante, parece um dormitório de faculdade, situado em um lugar muito tranquilo. É dormitório mesmo, bem limpo e legal. Chegamos aqui no centro histórico de Dubrovnik, aqui em Croácia. Oficialmente começando a nossa viagem aqui. E em frente a gente é praia já. Tem castelo. O mar Adriático. Aqui pracinha, início de centro histórico. Bem bonito também. Árvores, barzinho, fonte. Aqui tem muitas castelos, né? Domingo à noite, tardezinho, portão de entrar no centro histórico, portão de cidade. A bandeira de Croácia. Entrando no portão, oficialmente está no centro histórico. Avenida principal, as igrejas. A bandeira. As casas. Casas antigas, estilo Venecia, porque antigamente essa cidade, né, ela era um forte de República Veneciana. Vai subir, né, para teleférico, subindo dessas ruazinhas. Subimos agora, vamos pegar teleférico para cima. De cima, já tava vendo o centro histórico embaixo, com o muro de castelo. A gente vai pegar esse teleférico. Subindo de teleférico, cidade antiga, tudo embaixo de nós. Sim,
Olha em cima. Você vê as montanhas em Bósnia. E esse lado é praias em Dubrovnik, em cima. Olha em cima. A Dubrovnik embaixo. As irinhas. Adriático. Bandeira. E as montanhas. É em cima de Dubrovnik. Em outro lado, Porto Sol já acabou. Atrás dessa montanha, outro lado, né? É Bósnia e Herzegovina em frente. Aqui tem um restaurante. Dá pra comer e tem a vista de todo, né? Agora à noite. A cidade é tudo acesa. Noite já, a gente vai descendo essas ruas aí para centro histórico de novo. Voltando para centro, né? Estrado é a rua principal da cidade. Olha tanta gente aí. Domingo à noite, né? Caramba! É, centro. Pode gravar, eu vou fazer aqui é uma fortaleza perto do centro histórico. Tem restaurante aqui também, ó. Bem romântico. Pegou ônibus. Bom dia, estamos aqui de novo em centro de Dubrovnik. Agora vamos visitar um forte que é famoso. Tomara consiga ter umas fotos bonitas de centro histórico. Oh, fortaleza. Ontem à noite a gente estava aqui, né? Só que estava escuro. Agora é de dia, dá para ver a fortaleza. Tem pessoas nadando aqui, né? Lá no fundo tem pessoas fazendo caiaque. Uma cor da água. E a centro histórico dentro desse muro. Aqui mais alto, você vê a cidade e a montanha que subiu ontem à noite, né? Pra ver o
panorâmico da cidade. E agora o mar. Ao outro lado você vê a cristalina de água e um prainha aqui, ó, entre duas rochas e mar. Aqui tem uma praia segreda atrás. Olha a água. E aqui um prainha. A gente nada. Agora mais em cima tem a vista melhor da centro histórico e a praia. Agora mais de alto. No centro dentro e a gente bem fora. Pagamos para entrar essa fortaleza, né? Muito antigo aqui. E agora vamos subir. E agora já subiu essa fortaleza, né? Olha esse aí. Antigamente para atacar e defender a cidade. Tudo de pedra. Que pequeno. Desse lado você vê a cidade antiga de novo. Aqui próprio esse lugar é para defender a cidade em frente, né? Em cima de fortaleza. Olha em cima. Esse dois andar. Desceu, marzão. Eu gosto desse aqui. Quando eu ir para alguma fortaleza, né? Daí pode ver uma vista. Esse aqui também. Aqui um ponto de cartão postal de Dubrovnik. Olha quanto pessoal fazendo caiaque. É vista. Tardezinho, a gente está aqui no porto de Dubrovnik, onde partir daqui tem muitos barcos, vai Brasília perto. Olha só dos barquinhos. Esse é de piratas. Bandeira de Croácia. Tem um mapa de cidade. Porto de Dubrovnik. Porto de outra direção. Virando esse lado do muro. Agora água cristalina. Tem um ouriço aqui. Pra quem é asiático, queria descer e pegar pra comer. Chegando os barquinhos. Terminando passeios, né? Voltando pra porto. De andando para um pontal. E agora bem no pontal eu tenho as ilhas. E esse lado é o começo do muro da cidade. A pessoa passeando aqui, ó, final da tarde. 7 horas da noite, o sino da igreja está tocando. O porto e quase o porto sol. É verão em Croácia. Assim.
Aqui já é final. Essa direção é fim de Croácia, mais para frente, Montenegro na direção. O barco de pirata vai embora, saindo do porto. Que legal, né? Fazer passeio. Aqui tem um portinho, entramos no centro histórico. E aqui chegou a catedral da cidade antiga. É Duomo. E agora vai subindo, vamos para outro lado do muro. Os prédios aqui, ó. Muito bonito. Vou atravessar aqui, ó. Um monte de passarelas desse jeito. Andando aqui entre os muros. O aeroporto só de segunda noite aqui. E saí de um muro aqui, a gente chegou no lugar que tem um vista, né? Quase Porto Sol. Marzão, Adriático. Aqui um barzinho chama Buzio Bar. Olha, um monte de gente tomar uma coisa ali, né? Esse lado, pessoa pulando. Caramba. Voltando para o centro histórico. De cima vê outro lado da cidade. Hoje é um feriado aqui em Croácia, então muita gente. Aqui, ó. Esperando a comida, vista de Porto. Finalmente consegui sentar aqui, comer uma carpaccio de polvo, deite de noite e a vista. Noite, ó. 10:30 da noite já, depois janta, o porto. O restaurante a gente comeu. Muito legal. Música. Vai voltando, ó. Muita gente fora. Muito gostoso. Entre os muros de Fortaleza, né? Mais uma noite aqui, centro de Dubrovnik. Muita gente, não importa que dia, segunda-feira à noite também. Hoje essa área, esse lado já tem menos gente. Tem uma bebida aqui, ó. Esse aqui chama famoso daqui, chama Cherevita. Tem um pozinho de limão, daí coloca no água. É bom? Almoço aqui, peixe espada. Um sopa de frango. E uma mistura de carne, né? Aqui, como em Balkan sempre, carne importante. Bom apetite. Oficialmente estamos em cima de muro. Uma bandeira.
Vou mandar esse aqui. De muro é a estrada, né? É outra vista. Olha quanta gente. Tem fonte. Tem água, a gente pegou água, né? Geladinho. Em cima de um. Olha. Tem estrada. Olha tudo que a gente tem que andar. Muralha da China. Pra lá. Ela continua ainda. Agora, em esse canto, você vê o Fortaleza que a gente fomos ontem. Agora estamos próprio nas castelos. Continuando, muito alto. Agora descendo, tem uns barzinhos. Estamos ainda em cima de muro, mas estamos em um lugar familiar. De ontem a gente estava nesse ponto embaixo, né? E hoje estamos bem em cima. O barco de piratas. Olha o outro lado, ó. É pessoa curando. É no outro ponto. Onde a pessoa sentar e descansar. Aqui pôr do sol, mais um dia. Pôr do sol maravilhoso aqui em cima de muro de Dubrovnik. Continuamos ainda. Quase final, perto de Porto, né? Agora no Porto, onde a gente jantou aqui, esse restaurante. Agora vista de cima. Olha o barco pirata em cima de um. Muito bonito esse. Olha a doca, pessoal saindo e entrando, né? Esses barcos vão para as ilhas e a cidadezinha de próximo, né? Agora subindo nessa direção, você vê essa torre. Continuando reto. De novo, outro lado da centro histórico. Me lembro um pouco Lisboa. Cada vez andando mais para cima, você vê o centro. Aí de cima de Torre, você vê a cidade de ponto mais alto. E outro lado. Porto Sol de Dubrovnik. Embaixo tem umas crianças brincando. A gente tá quase acabando. Sentadinha em volta de cidade, né? Embaixo, já quase no final, a gente vai descer. A gente quase desceu da muro e atrás ainda vê a cidade de Dubrovnik. Assim que acabar nossa viagem de 3 dias aqui em Croácia, e amanhã vamos para Montenegro. Sim. Mais um país. Mas é, Croácia realmente ganhando nosso coração, é muito bonito. Como um país novo entrou
no Schengen, né? Tudo ainda preso e tudo, vale muito a pena visitar. Chegou já o janta, sopa de peixe, vieira, grelhada. Karina pegou sopa de camarão. Bom apetite! Ich habe auf irgendwas hier, da habe ich ja so ein Video geschickt.